Tudo bem com vocês? Então, gente, hoje o vídeo vai ser sobre o canal. Hoje a gente vai saber por que eu resolvi fazer um canal, por que eu resolvi passar vergonha na internet, no YouTube, por que do nada surgiu essa ideia. Então, se você tem essa curiosidade, depois da vinheta. Para começar, eu vou logo falando, eu não sou nenhuma famosinha, não sou uma pessoa bonita. Tá, eu me acho bonita, não sou essas Coca-Cola, nossa, que menina linda, mas eu vou ser hipócrita se eu falar que eu não me acho bonita. Eu me acho bonita, mas não é aquelas, meu Deus, eu fiz um canal porque eu sou linda demais e as pessoas têm que me ver. Não é nada disso. O propósito do meu canal é levar alegria, gente, porque toda a minha vida, quem me conhece sabe o quanto eu sou uma pessoa alegre e o quanto eu gosto de ver as pessoas felizes, mesmo que às vezes eu faça umas brincadeiras meio que nada a ver, umas coisas, sabe, fora de comum. Mas desde sempre, desde que eu me entendo, eu sou assim. Eu gosto de sorrisos, eu gosto de alegria. Então, eu acho que o maior propósito do meu canal é este, a alegria. Sempre gostei de fotografia. Eu sou uma pessoa assim, de bem com a câmera. Então, isso pra mim não é nenhuma dificuldade de fazer vídeos ou fazer fotos, essas coisas. Tanto que, gente, as pessoas elogiam muito minhas fotos. Porque, pessoalmente, meu Deus, eu sou um desastre. Vamos falar também. Na verdade, teve um incentivo, teve. Não vou falar. Eu sempre quis fazer vídeos para ter um canal e tal, mas eu não tinha muita, sabe, como é que eu posso dizer? Incentivo. Não tinha muito incentivo. Eu tentei fazer uns vídeos aí no canal. Tem uns vídeos meio bosta, se vocês for conferir. Tem uns vídeos meio nada a ver, comendo larva, fazendo coisas meio que nada a ver. Então, gente, só, eu não vou apagar, porque quando eu vejo esses vídeos, cara, eu começo a rir tanto, cara. Então eles são minha alegria também, então eles têm que estar aí junto. Então, algumas pessoas falaram pra mim, por que você não faz os vídeos pro seu canal? Porque você. Não foram muitas pessoas, tá? Não vou mentir. Eu não sou famosinha, como eu já falei. Eu acho que no máximo eu tenho 30 curtidas nas minhas fotos. 30 curtidas. Amigos, mas eu sei que as pessoas que curtem minhas fotos, elas são do peito, são do coração. Então, tamo junto, galera. Então, quatro pessoas, vamos falar, vamos supor que dessas 30 pessoas que gostam de mim, que me acompanham nas minhas redes sociais, quatro pessoinhas vieram pra mim e falaram: poxa, por que tu não faz um canal? Tu é tão doida, tu é tão maluca, tu é tão engraçada. Passa essa energia para as pessoas, para elas te acompanhar. Eu tô aqui, aí, meu Deus, vai que eu não consiga passar isso no canal. Mas, gente, tudo vai fluindo aos poucos, entendeu? Tudo vai fluindo aos poucos. Então, no meu canal, é um conteúdo variado, como tá aí no banner, né? É um conteúdo variado. Por quê? Porque eu gosto de muitas coisas, muitas coisas. Então eu quero poder trazer isso pro meu canal também. Eu gosto muito de livros, gosto de jogos, gosto de maquiagem, embora eu não saiba usar muito. Gosto de produtos de cabelo, gosto de música, filmes. Não sei se eu já falei, vamos ver. Então eu gosto de muita coisa, gente. Eu não quero me limitar só no conteúdo, como tem aí canais só de jogos, canais só de isso, só de aquilo. Não, gente. Meu canal é um universo. É um universo. E eu quero trazer tudo que eu gosto pra cá. Meu foco é. Quero mostrar coisas artesanais, quero mostrar vida, mostrar coisas simples, que a gente possa mostrar que isso, que
felicidade, ela é algo maravilhoso que você às vezes não aproveita e pode aproveitar, entende? Então, uma das coisas positivas que eu quero trazer para o meu canal é isso. Ter o sentido do meu canal é este: é trazer mais vida para vocês, mais sorrisos. E eu acho que este é o verdadeiro propósito das nossas vidas, não é só do meu canal. Então é isso, gente. Eu espero que a gente possa se conhecer muito, se curtir muito. E eu conto com vocês pra gente ser um junto. O canal é nosso, gente, pra gente crescer junto. Eu não pretendo, nossa, vou ter um canal estrondoso. Isso não enche meus olhos, gente. O que enche é eu ter pessoas que gostam de me acompanhar, que gostam do meu conteúdo. Isso sim vai me fazer muito feliz, porque eu não pretendo. Eu não sei se é impossível, não sei. Mas eu não tenho esse sonho de ser uma pessoa grandiosa, conhecida. Se acontecer, vai ser, mas não é o meu, não é o que eu pretendo. Eu pretendo sim ter uma galerinha aí que me acompanhe pra tá interagindo com vocês, mas é só isso mesmo. E em relação a conteúdos, gente, nesses tempos eu tô planejando postar umas coisas aí, entendeu? Mais pra frente vai sair uns vídeos aí meio cagadinho aí, mas vamos na fé, gente. Vamos levando na fé e vamos me apoiando por enquanto. Vamos me apoiar, vamos ser amiguinho, tá, gente? Não... E vocês podem também deixar dicas de conteúdo para os próximos vídeos. Eu vou estar avaliando cada um, porque tem gente que quer pegar pesado e eu não sou desse tipo, tá? A gente vai aceitar qualquer, fazer qualquer coisa aqui para ganhar like, não, tá? Então vamos pegar leve aí, vamos ser mais bonzinho, ter amorzinho dentro do coração. E é isso, gente. E um beijo para todos e eu espero que a gente comece com tudo. Beijo.